olha quem tá de volta! Não, não é o Fora de Série. Mas eu sei que vocês também estavam morrendo de saudade da gente. É isso aí, o F7 Now está de volta, então vem comigo que a gente tem muita novidade pra vocês. Atenção, desbravadores! Sentido? A tropa do lenço já começou. Vou resumir pra vocês. Yuri é um adolescente típico, gosta de ir pra escola, ama o clube dos desbravadores, mas toda a sua realidade muda quando ele precisa trocar de escola. E lá o pessoal começa a fazer um bullying com ele porque ele é muito animado. Mas com a ajuda do seu amigo Lucas e do seu tio, Yuri começa a descobrir o que realmente significa ser um desbravador. Gostou da história? Então já acessa as nossas plataformas digitais e corre pra assistir, porque já tá indo pro terceiro episódio. Descansar. Meu amor, a gente tem estreia internacional, porque a gente tá chique. Presta atenção, Encounters, uma série sobre o lado bom e o lado ruim da vida universitária. Aê, universitários! Essa é pra vocês que acham que só tem lado ruim. Essa série vai mostrar o lado bom e o lado ruim da vida universitária e também vai falar como buscar a Deus agora, nesse século aí louco que a gente tá. Vai te ensinar a buscar a Deus no século 21. Então não perca... Julho? Julho. Julho estreia Encounters. Essa é pra vocês. Vocês, como bons seguidores que são, já perceberam que a gente vem postando alguns conteúdos de uma série nova que tá por vir. A série é Fé, o Preço do Resgate. Ela ainda não tem uma data de estreia, mas fiquem ligadinhos porque vai estrear ainda esse semestre, tá bom? A série é Fé, o Preço do Resgate. Vem logo aí pra vocês. E pra vocês, fãs de O Retorno, finalmente teremos o quê? Segunda temporada! Mas a segunda temporada vai vir em formato de filme, então fiquem ligados. Acompanhe as nossas redes sociais pra entender melhor como que vai funcionar esse esquema da segunda temporada. Mas fiquem tranquilos. A segunda temporada vem e vem em filme. Então, acompanhem aí as redes sociais pra saber. E esse foi o F7 Now dessa semana. Em um formato um pouco diferente, temos cenário novo. Então fiquem ligados, porque a gente vai ter alguns quadros aqui dentro desse nosso programinha semanal ou quinzenal. A produção vai decidir ainda. Mas teremos F7 Now, temos F7 Now de volta. Então fiquem ligados, fiquem espertos, acompanhem as nossas redes sociais, porque teremos interação aqui, ó. A gente conversando aqui, tipo lá no Chora Que Eu Te Escuto, mas aqui agora no F7 Now, tá bom? Então continue nos acompanhando, nos siga nas nossas redes sociais, é isso aí. Até semana que vem, ou daqui 15 dias. Tchau!